132 do Regimento Interno dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovado e solicita sua subscrição. A finalidade da reunião: esta reunião se destina a debater o cumprimento pelo Poder Executivo das metas físicas estabelecidas para o Estado referentes ao segundo e terceiro quadrimestre de 2019 e o primeiro e segundo quadrimestre de 2020, e a receber, discutir e votar proposições da comissão. Nós vamos suspender a reunião por alguns minutos para é, alguns entendimentos preliminares aqui na mesa e com os deputados aguardando alguns para também entrar no orçamento. E qualidade do gasto. Então, ele é o subsecretário de Planejamento, Orçamento e qualidade do gasto. A secretária de Estado de Planejamento e Gestão, representando de Planejamento e Gestão. Fábio Rodrigues Amaral de Assunção, subsecretário, subsecretaria do Tesouro Estadual da Secretaria do Estado de Fazenda, representando Gustavo de Oliveira Barbosa né, e a Secretaria de Estado de Fazenda. Conceição Barros Rezende Ladeira, superintendente central de contadoria geral. Secretaria de Estado de Fazenda. Então, quero agradecer pela presença. E também aos nossos companheiros, deputado Virgílio Guimarães, deputado Fernando Pacheco e a deputada Laura Serrano. Então, agradeço a todos pela a presença online né, e também aqueles que estão aqui presenciais, que é a Laura Serrano e o nosso Felipe aqui, do Magno Parreiros de Souza. A presidência informa. Desculpa pelo lapso aqui. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: Ofícios do senhor Igor Mascarenhas Zeto, secretário de Estado de Governo. Prestando informações relativas aos requerimentos números 4.765 e 5.772, 2020. Do senhor Gustavo Oliveira Barbosa, secretário de Estado de Fazenda, prestando informações relativas ao requerimento número 5.771, 2020. A presidência comunica que está. Aberto até dia 9 de novembro de 2020, o prazo para o recebimento de emendas referentes ao projeto de lei número 2201-2020, do governador do Estado, que dispõe sobre a revisão do Plano Plurianual de Ação Governamental PPAG 2020-2023, para exercício de 2021. Então. A, está aberto até o dia 9 de novembro para, é, é, para recebimento né? e, e, do plano, da revisão do plano plurianual. A presença né? então, é, e ao projeto de lei número 2002-2020, do governador do Estado, que estima as receitas e fixa as despesas do orçamento fiscal do Estado de Minas Gerais e do orçamento de investimento das empresas controladas pelo Estado para o exercício financeiro de 2021. LOA. Então, é, aqui está definido que a presidência comunica que está aberta até dia 9 de novembro o prazo para o recebimento de emendas né, do plano plurianual, revisão do plano plurianual 2020-2023, e também para as emendas a. A, a lei do orçamento, da LOA. Né? Então, está comunicado. A partir de 9 até dia 9 de novembro, estão abertas as inscrições para recebimento das emendas. Passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposição da comissão. Sobre a mesma requerimento, deputado. Doutor de de Jo doutor Jean Freire. Senhor presidente, o deputado que subscreve requer a vossa excelência nos termos do artigo 100, combinado com o artigo 128 do regimento interno, seja realizada audiência pública conjunto com a Comissão de Participação Popular para debater o projeto de lei nº 2.201, 2020, que dispõe sobre a revisão do Plano Plurianual Governamental né, PPAG, para o exercício de 2021, e tratar do processo de discussão participativa do plano Nessa Casa, no dia 27 de outubro de 2020, às 9 horas, e que sejam convidados as demais comissões, órgãos e entidades do governo, do Estado e representantes de entidades da sociedade civil Mencionados em lista anexa. Nós vamos colocar os dois depois. Vamos ler o segundo, que é também do doutor Jean Freire. O deputado que este subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 100, inciso V, combinado com o artigo 128 do Regimento Interno, ser realizada audiência pública, conjunta com a Comissão de Participação Popular, para receber os relatórios com as sugestões populares resultantes do processo de discussão participativa do projeto de lei no 2201-2020, que dispõe sobre a revisão do plano plurianual de ação governamental, IPAG 2020-2023, para o exercício 2021, no dia 18 de novembro. 2020, às 14 horas, encerrando o processo de discussão participativa do plano nesta casa e que sejam convidados para a referida reunião as demais comissões e órgãos do governo do Estado mencionado em lista anexa. Então, nós vamos colocar em votação os dois requerimentos que é encaminhar, para encaminhar a proposta dos dois requerimentos, né, é, deputada Laura Serrano com a palavra. Obrigada, senhor presidente. É, eu queria salientar a importância desse processo de participação popular e da discussão não só do orçamento, mas também do plano plurianual de ação governamental. Afinal, esse é o planejamento é, de médio prazo do governo. A gente considera e quais serão as prioridades para os próximos quatro anos e é fundamental. Que a população, que a sociedade mineira participe desse processo, afinal, é, os recursos do orçamento público são recursos dos cidadãos, pagadores de impostos, e, e queria encaminhar, então, favoravelmente pela importância desses requerimentos e pela importância da participação popular na construção do orçamento público. Obrigada, senhor presidente. Pois muito bem. Eu pergunto aos senhores deputados se querem encaminhar, que estão online. Não havendo quem queira fazer uso da palavra, nós vamos colocar em votação pelo processo nominal. Como vota a deputada Laura Serrano? Como já disse. Né? Eu voto sim, senhor presidente. Vota sim. Deputada Laura Serrano, vota sim. Deputado Virgílio Guimarães, como vota Vossa Excelência com relação a essa proposta dos dois requerimentos. Deputado Virgílio Guimarães, vota sim, senhor presidente. Aos dois requerimentos. Tá. Como voto o deputado Fernando Pacheco? Presidente, Como vota o deputado bom. Fernando Pacheco? Bom dia, presidente. Bom dia bom a todos dia. os deputados presentes. Eu voto sim, presidente. Vota sim, deputado Fernando Pacheco. Como voto o deputado Braulio Braz? Agradecemos pela presença né, online. Muita honra, viu, a sua presença. É um prazer, presidente, estar com vocês nessa reunião online. O ah, voto é sim, senhor presidente. Pois não. Portanto, o meu voto também é sim. Está, estão aprovados dois requerimentos. Agora aqui. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Essa audiência. Tem a finalidade de debater o cumprimento pelo Poder Executivo das metas fiscais estabelecidas para o Estado referentes ao segundo e terceiro quadrimestre de 2019 e ao primeiro e segundo quadrimestre de 2020. Exatamente sobre as. Debater como for sobre as, as metas alcançadas, né? a presidência, tendo em vista a legislação em, valor, em vigor, especialmente a emenda à Constituição Federal número 107/2020, recomenda aos convidados e participantes de reuniões e eventos de qualquer natureza promovidos por esta casa que evitem em seus pronunciamentos a abordagem de temas eleitorais ou que caracterizam Pedido de votos. Isso o pessoal já está consciente, mas é importante essa, esse pedido aqui, essa solicitação. A presidência registra a presença dos. Já falamos. Aqui estão. Tá. Então vamos, que mais? É. Nós vamos, primeiramente, né, agradecer o doutor Felipe e conceder a palavra a ele para as suas. Análise para sua explicação. Né? Então, com a palavra o doutor Felipe. É. é o subsecretário de Planejamento, Orçamento e Qualidade do Gasto da, da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, representando o doutor Otto Levi. Alexandre. Levy. É, bom dia, é, presidente Eli. É, Vice-presidente Virgílio, que está de forma remota com a gente. Bom dia, Laura Serrano, em nome de quem eu também cumprimento os demais deputados que tão, não estão aqui conosco agora. É, Fala que, mais uma vez, é um prazer voltar à Assembleia para a gente tratar desse tema que são as metas fiscais, o cumprimento dessas metas. A gente sabe que o momento fiscal do Estado é, é extremamente delicado e inclusive um pouco mais deteriorada ainda pela questão da, da pandemia então bem nesse sentido a gente montou uma apresentação bem curta é, com os principais indicadores que a gente tem na lei de responsabilidade fiscal para direcionar um pouco essa nossa nossa conversa e após ela eu fico à disposição para possíveis perguntas e dúvidas que ficarem em relação a, aos números apresentados. Pode passar, por favor, para o primeiro slide. É, então, para começar, a gente traz um pouco do, do nosso histórico, de como que está pensando no resultado orçamentário, em cada um dos últimos dois exercícios, e o que foi executado até o momento, até o mês de agosto, né, como a gente está... Retratando aqui do segundo quadrimestre de 2020, a gente fez um corte na maioria dos, dos slides de janeiro a agosto desse exercício. Então, trazendo um pouco de como está aqui é, essa evolução, a gente teve em um ano de 2018 em que o Estado apurou um déficit orçamentário de 11,2 bilhões. No exercício passado, foram 8,6 bilhões de déficit. E até agora, em 2020, considerando os meses de janeiro e agosto, com uma receita de 65 bilhões e meio, aproximadamente, e uma despesa de 67 bi, o Estado, até o momento, tem um déficit acumulado de 1 bilhão e é, meio nesses primeiros oito meses do exercício. É, no slide seguinte, a gente consegue. Acompanhar e fazer um comparativo né, de, dos primeiros oito meses também, dos exercícios de 2018 e do exercício de 2019. Então, a gente consegue perceber que o, o déficit acumulado até agora é de aproximadamente um bilhão e meio. Ele é bem próximo do que a gente estava nesse mesmo período do exercício passado e consideravelmente melhor. Do que a gente estava é, em 2018, onde a gente já estava com um déficit acumulado de mais de 10 bilhões e meio, mais de 10 bilhões de reais, quase 10 bilhões e meio. É, o, o gráfico seguinte é só um retrato disso, dessas posições fechadas de cada um dos quadrimestres, de como que a gente estava. Pode passar, por favor, para o seguinte? Esse. É... Então, aí, só uma evolução. Quadrimestre a quadrimestre, de como que a gente performou do ponto de vista de resultado fiscal, resultado orçamentário. Então, a gente consegue ver que a gente está muito próximo do que estava no ano passado, em situações bem bem distintas. Né? Eu acho que o ano de 2020 tem sido um desafio grande para o Estado. A situação ainda mais adversa do que a gente já estava no exercício de 2019, pela questão da pandemia. Frustração de receitas, aumento de despesa pelo combate ao coronavírus. Então, a gente, ainda que esteja próximo ao ano passado, eu acredito que em um, um ano um pouco mais difícil de fazer essa gestão. Bom, no, no slide seguinte, é só a gente traz um pouquinho da composição da receita orçamentária, como que ela estava trabalhando aqui dentro dos anos fechados. Então a gente vê. Concentrando no primeiro, na, nas primeiras barras, né, que são as barras do ICMS, que representam boa parte da receita do Estado, quase que a totalidade da nossa receita tributária, mais de 70% da receita tributária é proveniente do ICMS. A gente estava em uma crescente, se a gente conseguir fazer uma comparação do ano de 2018 com o ano de 2019, é, de 49,2 bi para 51,9 bi. Comparando esses dois exercícios. É, Mas, uh, aqui nesse slide especificamente, o ano de 2020 ainda é, é um retrato é, até agosto só. Mas a gente consegue ver no, já no slide seguinte, onde está a composição de janeiro a agosto da receita orçamentária, que comparando os oito primeiros meses, é, a gente teve uma queda considerável, aí uma queda nominal da receita de CMS. De 33,8% que tinha sido apurado nos primeiros oito meses de 2019, para 32,4% nos oito primeiros meses de 2020. Isso, muito em decorrência da desaceleração da atividade econômica, principalmente em decorrência é, do, do, do coronavírus, né, da, da questão da, do comércio ter ficado fechado há muito tempo. Apesar de que é, a gente já consegue ver agora nesse, nesse último quadrimestre, e, inclusive a partir do mês de, de julho agosto uma retomada considerável dessa atividade então a gente já consegue é, vislumbrar inclusive um, uma, uma queda na arrecadação do cms um pouco menor do que estava sendo previsto inicialmente pelo governo logo no início do, da pandemia a previsão era de 7 bilhões e meio de queda isso já já melhorou a gente está hoje algo próximo entre 4 e 5 bi Exatamente porque acho que com a forma como o governo conseguiu fazer na instituição do, do Minas Consciente e na retomada gradual da, da economia, a atividade econômica conseguiu retomar um pouco mais rápido do que estava sendo imaginado inicialmente, é, mas ainda assim é, abaixo do que a gente apurou no ano passado e bem provável que é abaixo daquilo que o Estado estava planejando inicialmente para o exercício. É, acho que é importante também nesse gráfico a, a terceira, terceiro conjunto de colunas, né, que fala da, das transferências. É, um crescimento de quase 3 bi em relação ao ano passado, muito em decorrência da Lei Complementar 173, aprovada pela União de Auxílio aos Estados. Então, existe ali uma, uma concentração dessa, dessa receita. O, o Estado de Minas recebeu. 3 bilhões, quase 3 bilhões, é, decorrentes dessa, dessa lei federal, é, o que mitigou um pouco a queda de, de arrecadação que a gente estava imaginando para o exercício. É, vale frisar né, que é uma receita extraordinária, que não, é, não há qualquer previsão de continuidade dela para o exercício de 2021. Então, por isso, é importante para a gente é realmente que a, a economia acelere o um quanto antes, para que a gente consiga é, recuperar a arrecadação, do, a nossa arrecadação tributária, que é aquela que financia boa parte das despesas é, do, do governo de Minas. E aí, por último, o, o sexto conjunto de, de, gra, de, sexto conjunto aí de, de, de barras. Que traz eh, as demais receitas que foram arrecadadas pelo Estado. Aqui também um destaque para aproximadamente um bilhão e meio de receitas que foram destinadas judicialmente eh, da, em decorrência do, do acidente Brumadinho. Então, a eh, Advocacia Geral do Estado, em conjunto com, com o Ministério Público e outras instituições, Conseguiu uma antecipação de parte de, de, dos recursos é, que estavam sendo discutidos com, com a Vale, o que também auxiliou um pouco no combate à, à pandemia e é, ajudou no fluxo de caixa que estava extremamente prejudicado. É, dando sequência, então, a gente parte para a parte das despesas orçamentárias, no slide seguinte. É, A maior parte das despesas do Estado, realmente, despesas com pessoal, encargos sociais. É, a gente falei, algo próximo a 50% da despesa total do Estado, concentrada é, nesse grupo de despesa. É, um crescimento, se comparado aos anos de 2018 e 2019, na, no serviço da dívida pública. É, eu vou entrar um pouco mais em detalhe à frente, mas pelo fato do Estado estar hoje gozando de algumas liminares, é, junto ao STF, a gente tem um crescimento da despesa da dívida pública em decorrência disso. É, pode passar para o slide seguinte, que aí a gente compara o, os dois quadrimestres é, de cada um dos exercícios, e fica aqui nesse, nesse slide um destaque para exatamente a despesa de pessoal, é, em valores absolutos, a gente consegue perceber uma queda na despesa de pessoal se comparado ao ano de 2019 para o ano de 2020, o que alivia um pouco os nossos indicadores da, da Lei de Responsabilidade Fiscal e o que alivia também a questão de fluxo de caixa. A gente sabe que pessoal, é, além de ser a maior despesa, é a despesa que o, o, o governo tem dado grande prioridade. Então, compromete boa parte das receitas que entram no caixa do Estado. É, e, comparando comparativamente aos quadrimestres também, a questão da dívida pública, mais uma vez, a gente já aí com quase um bilhão e meio de despesa de dívida executada nesse exercício, nos oito primeiros meses, se assim comparado ao que a gente tinha no, no exercício anterior. É, pode passar, por favor. É, boa parte do déficit orçamentário de Minas, acho que isso não é nem novidade para ninguém mais, é muito focado, muito concentrado na questão previdenciária. Então, no exercício de 2018, o Estado apurou 17,3 bi de déficit previdenciário, 18,6 bi no exercício passado. E os números do REL publicados no, em agosto, desculpa, publicados dia 30 de setembro, referente aos oito primeiros meses, traz uma previsão atualizada de 18,8 para 2020, é, comparados aí quadrimestre a quadrimestre. A gente vê uma, uma queda na comparação 19 e 20, muita questão de algumas alterações que a gente teve, principalmente na... Seguridade Social da proteção social dos militares a lei federal aprovada no final do exercício passado que alterou um pouco a estrutura de contribuição feita né, pelos militares então isso aliviou um pouco a nossa o nosso resultado previdenciário mas acho que cabe o destaque né, da, de todo o esforço conjunto do governo com, com essa casa que a gente teve nos meses passados, é, para aprovação da reforma da Previdência do, de Minas Gerais, que é uma reforma que vai nos dar bastante resultado aí de médio e longo prazo, mas é, em curto prazo a gente tem pouco resultado, em, no ano de 2020 especificamente, praticamente nenhum, por causa da noventa, mas a partir do ano que vem a gente já começa a melhorar um pouco essa questão do nosso resultado, é, se comparado ao que estava na LDO já para o ano de 2021. Existe uma previsão de melhora de quase 3 bilhões nesse déficit previdenciário, em decorrência da reforma. Então, fica o registro da importância é, que a gente teve na, na aprovação dessa, dessa reforma por parte da, da Assembleia. É, no slide seguinte, um, é, sobre o resultado primário do governo. Então, no ano de 2018, um resultado primário de 1,4 bi. Em 2019, exercício fechado, a gente tem um resultado primário de 4,7 bilhões. E, em agosto, até o momento, é, com as despesas já empenhadas e as receitas arrecadadas, um resultado primário momentâneo de 4,6 bi. É, vale aqui a gente. Reforçar a meta do governo né, de que a é de um do primário próximo a 7 bilhões. É, no slide seguinte, como eu comentei, é, um pouco dessa queda absoluta da despesa de pessoal, é, combinada com uma crescente, com uma receita corrente líquida crescente né, em relação ao que a gente apurou nos quadrimestres anteriores. É, a gente tem uma melhora no nosso indicador da lrf de comprometimento de da despesa da receita corrente líquida pela despesa de pessoal é, no final do exercício passado o nosso indicador era de 58,4%. o último relatório publicado já traz um comprometimento de 55,33%. mas vale é, lembrar que dentro dessa nossa base de receita de 67 bi. A gente tem aí uma, uma, um valor expressivo, que são receitas extraordinárias, que acabam poluindo um pouco essa base. Então, é, essa melhora está muito focada na, na, na melhora da receita, né, do indicador, mas vale frisar que a uma queda absoluta na despesa de pessoal também é algo relevante nesse, nesse cenário de dificuldade fiscal e de indicadores. É, da LRF extrapolados, é, principalmente um cenário onde a gente tem sempre o um crescimento vegetativo da folha, é, despesa de pessoal crescente, despesa de nativos é, constantemente aumentando. Isso acho que dá para a gente ver um pouco até no, no slide seguinte, que é um pouco da composição dessa despesa de pessoal como que ela está. Então na base em vermelho mais escuro, quanto que é o gasto com o pessoal ativo é, onde a gente conseguiu verificar essa queda de, de despesa. É, em contrapartida, o, o rosa claro, que é a, a base dos inativos, a gente teve um, um crescimento é, nesses períodos comparados. Né? É, no slide seguinte, e seguindo então, os nossos indicadores da LRF e indicadores que são publicados quadrimestralmente pelo governo. É, a gente traz a questão do, do cumprimento dos mínimos condicionais. É, aqui a gente, pensando nos exercícios de 2018 e 2019 concluídos, né? é, em 2018, é, o governo fechou com um índice de cumprimento da educação de 21,99%. Em 2019, os 25% mínimos exigidos foram cumpridos, ficamos em 25,32%. E para exercício de 2020, até o momento, 27,84%. Na saúde, da mesma maneira, 2018, 10,22%, abaixo dos 12%. Em 2019, 12,75%. Em 2020, muito em decorrência do esforço que o governo tem dado no combate à pandemia, a antecipação de algumas despesas por parte dos órgãos de saúde, é, bem como aumento das despesas é, em estruturação das unidades para recebimento dos, dos contaminados pelo, pelo coronavírus, é, o Estado já alcançou 15,65% em empenhos, se comparado é, à, à nossa base de cálculo mínima para os 12%. O slide seguinte é só um comparativo também, quadrimestre, na mesma lógica. Então, se comparados os quadrimestres, é, tanto em 18 quanto em 19, nós chegaríamos, chegamos aos, ao final dos oito meses de governo. Primeiros oito meses de cada exercício é abaixo do mínimo. É, em 2020, esse número já, o, já ultrapassado os 25 e os 12%. Passando para a questão da dívida pública. É, a gente tem o, o indicador do comprometimento da receita corrente líquida pela dívida consolidada líquida. É, o indicador vem piorando ano a ano, isso muito em decorrência do aumento do estoque da dívida do Estado. Desde o final do exercício, último quadrimestre de 2018, que o Estado não paga as suas dívidas com a União em decorrência da liminar que eu já comentei nem como as dívidas que a União é, é garantidora, então o não pagamento desses recursos é, dessa dívida com o governo federal faz com que a nossa dívida consolidada líquida fique cada vez maior. É, a gente tem ainda alguns fatores que ocorreram nesse meio do caminho, que é uma variação cambial considerável parte da dívida do Estado que é dolarizada. Acaba impactada por conta disso. É, e o fato do não pagamento das dívidas com a união, que gera valores consideráveis de encargos por inadimplência. É, então, enquanto essa situação se manter, a gente acaba é, aumentando a nossa dívida consolidada e gastando cada vez mais com juros, correção monetária e encargo de inadimplência. É, o gráfico seguinte é só um, um, um retrato de qual que é a composição dessa nossa dívida consolidada bruta hoje. Então, o, dos 143 bilhões, 131 bilhões em empréstimos, acho que é o, o grande valor é, que vale maior destaque. Tendo ainda também, além de parcelamento e reganização de dívida, de contribuição social e precatório, vamos dois. Grupos é, seguintes com maior relevância. É, aí no slide seguinte, dá para a gente ter um pouco da noção é, de como que. Pode, pode passar para o próximo slide, por favor. É, então, esse slide dá, dá uma noção clara de desses impactos que a gente tem da, do não pagamento da dívida, né, da, da, do Estado está gozando de liminares. Então, no ano de 2018 nós tivemos é, 230, 330 milhões quase é, empenhados decorrentes de encargo de, de inadimplência. 2019, 913 milhões. E a previsão para 2020 é já de 1,8 bilhão dentro do valor que o Estado vai utilizar, vai empenhar de serviço da dívida, que são decorrentes de encargos de inadimplência, é, e esse número cresce consideravelmente ao longo dos exercícios, até que essa situação se mantenha, é, para 2021 a previsão já é de 3 bilhões de reais de encargos de inadimplência dentro do exercício. Bom, o slide seguinte é um, uma composição das receitas extraordinárias que o Estado recebeu até o momento, é, como eu disse, receita corrente líquida bastante poluída em decorrência principalmente dessas receitas, é, bem como a nossa, a troca né, de tipo de receita que o Estado vem arrecadando, a queda da contribuição é, de, do, do ICMS para uma crescente transferência da União e outras receitas correntes. Então, destaque dentro dos 6,7 b como eu comentei, 3 b decorrentes da lei complementar 173, que a mitigação dos efeitos da pandemia. 1,6 é, decorrente de desastres socioambientais. 780 milhões decorrente de um, um precatório do antigo Benge, que o Estado tinha direito e que conseguiu a execução e recebimento dele na, no meio desse exercício. 452 milhões também decorrentes da Lei Complementar 173 que vieram vinculadas a despesas com saúde e assistência social também para combate à pandemia. É, yeah. 410 milhões aproximadamente de recursos que a União mandou também para a área da saúde especificamente. É acho que dos principais números são os que os que valem em destaque no slide seguinte é um pouco de como que o Estado utilizou-se de recursos no combate ao coronavírus é, até extrapola um pouco o tema da nossa reunião mas nós achamos prudente e é, importante essa prestação de contas então de março a outubro foram 650 milhões utilizados em custeio e capital das unidades, com um pico aí no, no mês de julho, que foi aproximadamente próximo ao mês onde a gente teve realmente o pico da nossa curva de contágio. E agora a gente já começando no declínio dessas despesas de combate ao corona, já que a estruturação que tinha que ser feita é, foi realizada de forma satisfatória. Então agora a tendência é realmente que a gente estabilize as despesas no combate ao coronavírus. E aí, por último, também relacionado a esse tema, é só uma, uma comparação, um, uma explicação, na verdade, do que, que compõe esses números. É, boa parte deles vinculados aí a outros serviços de terceiros, que são serviços prestados na área de saúde, é, seguidos de, em relação a grandes grupos aí, Seguidos de material de consumo, então, todos os EPIs que foram comprados pelo Estado, é, álcool em gel, máscaras, é, proteção para os servidores da saúde, principalmente, mas também da, das outras áreas que têm enfrentado diretamente a, a pandemia. Bom, presidente, o que a gente preparou, já um pouco mais estruturado sobre os indicadores, foram essas. Esses slides, é, e eu fico à disposição para perguntas, esclarecimentos que se fizerem necessários. Eu quero agradecer ao doutor Felipe pela exposição, né, é, comparativa de 2018, 2019, 2020, no segundo quadrimestre de 2020 e o primeiro. os oito, não, são dois quadrimestres né, de 2019 e dois quadrimestres de 2020. Eu pergunto à deputada Laura Serrana se quer fazer alguma consideração. Não, presidente, obrigado. Pergunto também aos, aos deputados que estão uh, online, se querem fazer alguma pergunta. Ele está à disposição para esclarecer alguma dúvida. Deputado Virgílio. Me inscreva. Não. Né? Me, me escrevo, presidente. Está me ouvindo bem? Está ouvindo bem. Obrigado, presidente. Bem. Em primeiro lugar, eu queria cumprimentar aí a equipe da Secretaria de Fazenda pelo trabalho apresentado e resumido, porém, de, de alguma maneira exaustivo também. É, alguns, alguns dados chamam a atenção e eu creio que não, não, não são definitivos. Primeiro, foi um, um resultado um pouco sem surpresa. Né? Já é, as, as possíveis surpresas em relação ao que era previsto no ano passado corresponde ao desempenho da economia desse ano. A queda da arrecadação foi, me pareceu, até abaixo até da, da, da expectativa, porque chegamos a ter uma, uma perspectiva catastrofista. Mas a, a apesar desse resultado por esse, por esse lado diante das circunstâncias se um resultado que eu diria razoável ele não deixa de ter características extremamente preocupantes né? porque ele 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 se baseia ele, ele resulta de alguns fatores que são momentâneos né que são as receitas extraordinárias que né, tem a origem que tem, vai repetir alguma coisa no ano que vem, mas elas não se mantêm, é, a menos que tenha um, um, um processo de, é, de captação de investimentos externos que não não, não, não não acredito que possa incluir isso, expectativa de receita extraordinária, em privatização de SEMI, privatização do COPASA, não acredito nisso. Talvez um, um, um processo de retomada de ativos, é, é, eu teria que ter um desembaraçado, do ponto de vista institucional, muita coisa, para alguns ativos é, é, improdutivos que o Estado tem, sobretudo na área imobiliária, mas que não é muito fácil de repetir isso no ano que vem. É, mas, é, creio que o, o que chama atenção aí também muito é a questão da... da amortização da dívida com a União, essa renegociação fatalmente terá que ser feita, nós vamos ter que enfrentar a questão do reequilíbrio fiscal, a Assembleia Legislativa, inclusive, tem que estar consciente disso, nós vamos pensar as diferentes, as diferentes proposições para o reequilíbrio fiscal, que resultaria, inclusive não melhora de, do, do ambiente fiscal de, de médio de, de longo prazo, porque eu creio que a, isso implicaria, seguramente, nós vamos ter que renegociar, inclusive, o horizonte temporal da negociação da dívida é 2028. Isso vai melhorar as, a, os índices estruturais no estado, possibilitando, inclusive, também com algumas alterações é, por parte da União na capacidade de endividamento saudável do Estado chama atenção também muito o baixo investimento mas isso é decorrência do das circunstâncias é, a ênfase no investimento privado vai ter que ser cada vez maior portanto nós vamos ter que encontrar caminhos de curto prazo para melhorar a atratividade de Minas, vez a vez investimentos é, que, que esbarram em dificuldades diversas de natureza econômica, mas sobretudo de natureza institucional. Nós temos assistido vários, é, vários acordos firmados aí com a Secretaria de Desenvolvimento, mas que entre firmar um acordo de investimento e o um investimento é, ganhar a realidade, vai um um, um, um espaço grande. E o investimento público, que é o demonstrativo, está aí, é extremamente baixo, mas ele é o é possível nesse momento. Portanto, eu creio que o, o, a, a análise de, do, dos, dos dados fiscais do Estado são, é, diante das circunstâncias, eu diria, são bastante razoáveis, mas tem indicadores extremamente preocupantes ou seja, a crise fiscal não está superada, os, os digamos os elementos estruturantes da crise fiscal estão em grande medida mantidos, ah, mesmo levando em conta aí o, o, a, a modificação na componente previdenciária da, da crise fiscal. Mas e, outros elementos podem se agravar, como, conforme eu mesmo mostrei o ICMS sendo um, um, um imposto um tanto decadente eu vou terminar aqui é, com um bordão meu isso aí não vou abrir mão disso de jeito nenhum nós temos assistido o um esforço desesperado das autoridades monetárias do mundo inteiro para cobrar para tributar as é, sobretudo esses gigantes esses gigantes virtuais e nós que temos o melhor imposto do mundo para isso, que é o ICMS, por uma questão que eu diria ideológica, não nos debruçamos sobre isso, que é um absurdo. Ah, o, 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 existe a busca de, uma, de, um, de um acordo internacional para tributar esses gigantes virtuais, é, uma, é um acordo dificílimo, porque ele tem que envolver todos os países, os Estados Unidos já falou que não aderem e acabou se os Estados Unidos não existe esse acordo, mesmo depois dele, tem que fazer reformas constitucionais no Brasil, e de, ou seja, algo demorado, e nós não temos motivo nenhum para esperar, nem se uma tentativa, se tiver alguma fragilidade jurídica na implantação dos semestres de comunicações desses gigantes virtuais, facilmente seriam corrigidos com alguma mudança, seja na Lei Complementar 87, seja até de natureza. Constitucional. Mas é, não vou insistir nisso mais, já cansei disso, mas eu não posso deixar de apontar que existem também elementos estruturais positivos e, sobretudo, saudáveis, que ajudariam muito a, a apontar soluções mais estáveis para essa situação fiscal. Não, não posso fazer essa crítica sem, junto. Cumprimentar, porque, de fato, o resultado de curto prazo, dentro das circunstâncias, volto a repetir, são bastante razoáveis. São os comentários que eu teria, senhor presidente, a fazer, são esses. Muito obrigado pelas suas considerações, esclarecimentos, bastante lustro né? nessa comparação. Vossa Excelência tem muita experiência e isso é muito bom para nós aqui. É, agradeço pela sua intervenção. E... Gostaria aqui, eu vou passar os trabalhos para a deputada Laura Serrano por alguns minutos e chamar o senhor Fábio Rodrigo Amaral de Assunção, subsecretário da Secretaria do Tesouro Estadual da Secretaria de Estado de Fazenda, representando o senhor Gustavo de Oliveira Barbosa, secretário da faz, do Estado, secretário de, da Secretaria de Estado de Fazenda. Então com a palavra o senhor Fábio Rodrigues Rodrigo Amaral está online. Não gostaria bom, de... dia. bom dia, bom dia, presidente, não. bom dia a todos, os deputados. Desculpa não fazer presente, problema pessoal, não pude estar presente. Mas, junto com o Felipe, a gente preparou essa apresentação. Vou ser bem breve, apenas um, complementando o um, um questionamento do deputado Virgílio. Nós já temos um trabalho né, na área imobiliária. No ano passado, nós tivemos uma venda de aproximadamente 8 milhões de reais, que foi quase o dobro do que tinha sido é, arrecadado no último governo. Para esse ano, dentro de todo o cenário de crise, né, por conta do coronavírus, a nossa ideia é publicar nos próximos dias um edital para, para ser realizado no início de dezembro. E também estamos preparando um PL com outros imóveis que será apresentado na Assembleia para alienação a partir de 2021. Tá? Em relação à arrecadação, como o Felipe bem falou, a gente tinha uma previsão de menos 7 bi no início da pandemia, dentro do projeto do governo do menos consciente dessa retomada da atividade econômica. A gente conseguiu baixar esse valor, né? a gente teve essa recuperação, gerar em torno de 3,4 bi, constantemente a gente está fazendo nossa previsão de receita. A questão da tributação, né? a gente está num, numa discussão a nível federal da nova reforma, da, da reforma é, tributária, a Secretaria de Fazenda fazendo um papel. Super importante, com o secretário Gustavo, o Luiz Cláudio, Oswaldo, né, a, a Receita, participando das discussões no Concefaz, no Confaz. É, e, como bem o deputado falou, diante do cenário difícil do corona, a gente conseguiu manter é, os níveis, melhorando ainda a questão de índice de pessoal, a dívida, por conta do, das liminares, a gente consegue reverter recursos financeiros para manter o pagamento, né, dos servidores, ainda que parcelado, a gente consegue manter essa previsão. E aquele é só, só apontar isso, tá, estamos à disposição para qualquer outro questionamento. Muito obrigada, senhor Fábio, pelas pelas explanações. É, indago algum dos deputados que estão participando remotamente se, te, se gostaria de fazer alguma pergunta. Bom, então eu gostaria de passar a palavra à senhora Conceição Barros Rezende Ladeira, Superintendente Central de Controladoria Geral da Secretaria de Estado da Fazenda. Por favor, Conceição. Bom dia deputada. Bom dia, senhores deputados. Agradeço a atenção. É, as informações prestadas aí pelo Dr. Felipe e pelo Dr. Fábio realmente foram na completude dos indicadores fiscais e eu me coloco à disposição para os esclarecimentos que se fizerem necessários. Eu agradeço a atenção. Eu vou fazer algumas. Eu quero fazer algumas perguntas para melhor esclarecimento e depois a gente dá a palavra aos deputados novamente. É, eu perguntaria ao doutor Felipe quais são as perspectivas de recuperação da receita. De ICMS para 2020. Perspectiva: a gente sabe as dificuldades pela sua exposição, né? O governo cumprir com, com gastos, né? Definido em percentual, o que é da lei, e também os mínimos condicionais. A gente sabe que a arrecadação oscilou e depois caiu muito com a COVID. Então, essa dificuldade, essa equação essa álgebra para ter superápis é difícil e sempre lidando com o déficit fiscal progressivo isso Excelência já explicou sobre o problema da variação cambial Então a nossa pergunta é mais sobre o aspecto qual seria o caminho de recuperação da receita de CMS? Mesmo diante dessa pandemia, que a tendência é começar a diminuir. né? Então, é a pergunta. É, obrigado pela pergunta, presidente. É, como eu disse, a gente está hoje vivendo um, um momento de extrema instabilidade. Então, acredito que é bem complicado até para a Secretaria de Fazenda que trabalha diretamente com essas projeções conseguir fazer algum tipo de previsão é, muito assertiva é, é um, um cenário completamente nebuloso acho que ninguém sabe muito bem é, como que a economia vai vai responder né se a gente vai entrar em uma segunda onda é, de coronavírus ou não ou se a gente vai ter que voltar a fechar comércio ou não é, acho que, que o, o que a gente tem é, de, de esperança é que, da forma como o governo conseguiu se estruturar, da forma como Minas Gerais se antecipou né, em todas os, as frentes de combate é, à pandemia, a gente teve a possibilidade de estruturar esse, esse programa Minas Consciente, é, que sem dúvida alguma tem contribuído muito para essa melhoria que a gente já teve é, das previsões iniciais. A gente está falando aí hoje em pouco mais de, de 50% de queda em relação ao que estava realmente prevista é, em um primeiro momento. É, o, o estado sofreu mesmo um primeiro baque foi muito grande na, na queda da arrecadação, é, mas com as aberturas é, pontuais e e bem coordenadas junto aos municípios, a gente conseguiu uma recuperação considerável, e isso que nos permitiu, inclusive, é, alterar essa previsão de queda de, de CMS. É, mas ainda é, é, é um cenário realmente bem difícil de, de se prever. A gente acredita que é, a receita de CMS do exercício talvez fique próximo ao que foi arrecadado no exercício passado, então a gente está falando é, de uma queda real, né? Se a gente for para, para pensar todos os efeitos que a gente tem em cima da, é, desse dinheiro, aí tanta monetária quanto a inflação, apesar da inflação baixa, é, mas a gente está trabalhando é, no sentido de atrair quanto mais investimento possível para o estado a secretaria de desenvolvimento econômico é, tem atuado de forma muito eficiente nessa nessa atração de, de novos investidores de novas empresas é, o que com certeza vai gerar cada vez mais empregos é, dentro do, do do estado de Minas Gerais e acredito que a, a a nossa, a nossa saída tem que ser nesse sentido, né, acho que quanto mais investimentos a gente consegue atrair, quanto mais empregos Minas conseguir gerar, mais a gente vai conseguir circular a economia e, necessariamente, a, o incremento da arrecadação de CMS é, vai vir é, a reboque disso, né. Essa pergunta do ICMS, ela vale para todos os convidados da Secretaria da Fazenda e também do Planejamento. Então, ela se estende à senhora Conceição né? e também ao Fábio Rodrigues Amaral. Né? Conceição Barros Rezende, Ladeira, e ao Fábio Rodrigues Amaral. Se eles quiserem fazer algum esclarecimento, nós estamos à disposição, como como não há ninguém se manifesta nós vamos passar para a segunda Oi, ah, o Fábio posso? com a palavra Dr Fábio obrigado só complementando o que o Felipe falou é, na nossa previsão quando em março né de sete bi meio logo no mês de abril a gente teve um bi de perda em relação de perda tributária em relação à Lua então os modelos né que a Secretaria de Fazenda trabalha que é uma previsão sempre muito apurada eles foram praticamente postos de lado, né? A gente teve que refazer nesse, nesse período de seis meses todas as nossas previsões, mudando, né? A gente tem um modelos matemáticos, a gente está estamos revendo sempre essa previsão. Como falei de sete bi e meio de março, a gente já prevê uma queda de três quatro bi até o final do ano e constantemente, mensalmente, a gente está fazendo a nossa revisão de da receita tributária. Como o Felipe bem falou a gente está percebendo, né, principalmente na Europa, a possibilidade de uma segunda onda, né, de, de corona, isso pode impactar no no novo ciclo de fechamento, né, digamos assim, restrição da atividade econômica, e a gente está sempre com uma, uma prudência, né, de levar isso em consideração, tá? Mas a fazenda, como dito é, pelo Felipe, né, a gente está revendo constantemente as nossas previsões para e isso para poder passar essa parte de essa previsão para o planejamento para a gente conseguir atingir os índices constitucionais de saúde e educação para não ter nenhuma, nenhum problema né, no atingimento dos índices. Muito okay? obrigado. A seguir, nós temos uma segunda pergunta que são para os três debatedores, né? e todas elas agora a seguir. Hein? Quiser manifestar para esclarecer, a gente fica feliz. No orçamento de 2020, não, vem o segundo aqui. A segunda é de janeiro a setembro deste ano, né, quer dizer, os dois quadrimestres de 2020, as receitas totalizaram 66,2 bilhões e as despesas 61,5 bilhões, excluindo-se os valores intra É possível haver superávit fiscal em 2020, tendo em vista esse pouco prazo para terminar 2020? Né? Então, pergunta para os três. É, presidente, a gente que já está um pouco mais acostumado a fazer o acompanhamento é, dessas ingressos de receita, das despesas que o Estado executa ao longo do exercício, é, a gente sabe que existe uma grande concentração de despesa para o final do ano. E aí eu posso citar aqui é, especialmente a folha do 13 º Então ainda que a gente siga alguma, alguma constância nessa, na, nas despesas, é, a realização do pagamento do 13o a, a, a folha que vai ser rodada só ela já é o suficiente para que a gente não consiga alcançar o superávit fiscal. É claro que pelos números mostrados, a gente tem sim uma expectativa de apurar um déficit no exercício menor do que estava sendo previsto inicialmente, que era um déficit de aproximadamente 13 bi aprovados na lei orçamentária anual. O governo trabalhou já desde o início do exercício, em decorrência do fechamento dos equipamentos públicos, de algumas vedações relacionadas à pandemia, trabalhou na redução de despesas que pudessem ser reduzidas em decorrência da mudança do modelo mesmo de prestação de serviço público. A gente está aí. É, quase seis meses já, com boa parte dos servidores em regime de teletrabalho, o que ajuda na redução da despesa, de certa maneira. É, então, inicialmente, um déficit previsto de quase 13 bilhões. O governo, é, já logo no início do ano, fez um, um, um primeiro contingenciamento de mais de um bilhão. É, assim que a pandemia é, chegou e, e o governo teve essa mudança toda, Houve um, um incremento nessa redução de despesa de mais quase 2 bilhões né, na previsão para o ano. É, existe ainda uma discussão com a União em relação à dívida: se o, o Estado pode ou não gozar do benefício da 173, de não realizar os empenhos da dívida é, que a gente deve para o governo federal, o que ajuda também na, na redução desse déficit de 13 bi. É, mas é, falar hoje em, em superávit fiscal. É, é bem difícil, é, especialmente pela questão da folha, que ainda tem para rodar de 13o. É, as receitas extraordinárias que vêm do governo federal já tiveram todo o seu ingresso. Então, se eu não me engano, em setembro a gente teve a última entrada de 750 milhões. As receitas que vieram para a saúde, assistência social, a lei Aldir Blanc, todas elas já entraram no caixa do Estado. Então, acho que tenho certeza que, que ficaremos com um resultado orçamentário melhor do que os 13 bilhões previstos é, na lei orçamentária de 2020, é, mesmo com a queda de receita prevista, mas acho que ainda bem distante é, de um superávit orçamentário para esse ano. Alguns dos debatedores querem complementar ou analisar também essa pergunta. Só complementando o que o Felipe falou, né? Até que se vies, se vier a ter um superávit fiscal, ele infelizmente não se traduz, né, em financeiro uma vez que a gente tem o resto a pagar todos, né, do exercício anteriores. Só para ilustrar dois bem sensíveis, né, a folha de dezembro. E, e o 13o né, de 2019 foram quitados no início desse ano. Né? Então, e seria pontual por conta do não pagamento da dívida. Né? Lembrando que a gente estamos em liminares, mesmo se a gente não tiver a 17, com é, o benefício da 173, ele é momentâneo, seria apenas um superávit pontual. Terceira pergunta seria. No orçamento de 2020, o Estado computou despesas com inativos da educação, como despesa de manutenção e desenvolvimento do ensino. Gostaria de saber qual a lógica do Estado para modificar essa conduta no projeto de loa para 2021, ou se não vai modificar. Em um ano, os pagamentos dos inativos de educação são investimentos em educação e no outro não são então qual seria a lógica ou também a perspectiva né que o estado qual a conduta que ele vai adotar ou se vai permanecer da maneira que está porque foi aprovada uma lei aqui a gente sabe disso né mas se essa é a saída né assim torna-se mais difícil justificar perante Uh, o próprio pessoal da educação contesta muito, né? É, a gente no, no exercício de 2020 nós passamos boa parte do tempo dos últimos meses do ano, principalmente debatendo sobre isso. Então foram conversas é, junto ao Tribunal de Contas, conversas internas com a nossa advocacia geral, é, a legislação que fala hoje sobre aplicação mínima, constitucional e manutenção e desenvolvimento do de ensino, ela não é 100% clara quanto à possibilidade ou não da inclusão é, dos inativos dentro dos 25% mínimos exigidos. É, e dentro desses debates todos que foram realizados junto com o tribunal, junto com a advocacia geral, o governo tinha chegado ao entendimento é, realmente de que seria possível é, a inclusão dessas despesas como despesas de manutenção e desenvolvimento do ensino é, no mês de, de tanto aí complementando né, tanto que para a lei orçamentária de 2020 realmente é, uma parte da despesa da secretaria de educação que compôs os 25% era despesa com pessoal inativo é, mas esse ano no ano de 2020 já se não me engano, no mês de junho ou julho, houve uma manifestação formal do Tribunal de Contas do Estado de que o governo deveria se abster de computar essas essas despesas de nativos como manutenção e desenvolvimento do ensino. Então, a partir do momento que o governo teve essa essa comunicação do Tribunal de Contas, do entendimento da casa de que não Seria possível essa inclusão? O Estado parou já a partir daquele momento de incluir esse tipo de gasto dentro do mínimo constitucional com educação. E como essa, se não me engano, foi uma medida cautelar enviada pelo Tribunal de Contas, foi prévia ao envio da Lei Orçamentária 2021 para a Assembleia. Esse ajuste já foi feito também na lei que está tramitando aqui nessa casa. É, já retirando, então, todos os gastos coenativos dos 25% mínimos exigidos pela legislação. Da mesma forma, a pergunta fica extensa aí aos outros debatedores. Se tivesse de se manifestar, nós estamos para ouvir. É... É, no, inclusive, no quarto bimestre, né, no REL que foi publicado agora, já não. Não está incluída essa despesa. Né? Como o Felipe falou, a gente recebeu uma, cautela, uma medida cautelar do tribunal em julho, na apuração do quarto bimestre, né? entre julho e agosto, não foi considerada despesa de nativo no índice da educação. O relatório de exercício orçamentário apresenta. O gasto com educação de 27,84% em relação à receita de impostos. No entanto, se retirarmos o valor de 2,9 bilhões referente ao pagamento dos inativos, o Estado não cumpre o mínimo constitucional. Como o Estado planeja apresentar esta informação ao final do exercício? Talvez já tenha sido explicado, mas. Isso aí é uma curiosidade. É, a, a mudança de entendimento ou a, o, a comunicação né, do Tribunal de Contas via essa medida cautelar de que o Estado não poderia é, incluir e solicitando que ele se abdicasse disso é, tem um impacto direto sobre o planejamento para exercício com os gastos com educação. Então, nos entendimentos que estão sendo firmados junto ao Tribunal. É, também na, na, internamente, as conversas com a advocacia geral, é, o, o Estado planeja é, excluir as despesas de nativos a partir do momento em que ele foi notificado pelo Tribunal de Contas é, dessa impossibilidade. Então, como o Fábio comentou, a partir da, da publicação do réu do, do quarto bimestre do exercício, a gente já não tem mais. É, a inclusão dos inativos mais para os dois meses é, a partir de, dos quais o, o governo já tinha sido notificado pelo tribunal de contas é, até o momento então é, está sendo mantida a inclusão para os seis primeiros meses do ano é, então acho que nesse nesse cenário não há que se falar sobre a exclusão daquilo que foi executado antes da, da medida cautelar O saldo da dívida do Estado vem aumentando de forma expressiva, uma vez que o Estado não está quitando esta despesa. Como o Estado planeja lidar com esta questão? É, o governo do Estado, acho que o governador Romeu Zema tem sido bastante é, coerente nessa condução. É, inclusive antes mesmo de ser eleito durante a campanha ele já comentava sobre a intenção do estado em aderir ao plano de recuperação fiscal é, que é uma forma da gente realmente conseguir é, reajustar um pouco essa dívida é, de Minas Gerais com o governo federal é, e acho que e talvez seja internamente no governo pelo menos um dos principais pontos que são considerados importantes para a gente conseguir fazer essa reestruturação, é, um parcelamento um pouco maior da dívida. É, o plano nos permite ficar algum tempo sem realizar o pagamento é, dessas parcelas com o governo federal, é, diferentemente do que acontece hoje, né? Hoje a gente está sob efeito de liminar. Então essa dívida ela continua vencendo. Então todo mês a gente tem uma fatura de dívida que vence. É, seja com a união ou seja dos organismos que ela é garantidora é, a dívida vence e o estado é considerado inadimplente a partir do momento que ele não paga então o, o estoque tende a crescer consideravelmente como eu comentei porque com a, a, a incidência de juros por inadimplência é, o valor cobrado de juros em cargos de correção monetária pela união é muito maior do que é um cenário em que o estado esteja é, gozando dos efeitos da, do plano de recuperação fiscal. Porque nesse cenário, é, tudo isso que o Estado deixou de pagar desde do, meados de 2018 até agora, isso volta para o estoque da dívida, entra novamente então nesse parcelamento para os próximos exercícios, é, e esses juros por o Inadimplência para de ser cobrado. Então, nós estamos falando, pelo slide apresentado, de só recuperar o número. É, só dos empenhos realizados em 2018, 2019 e a previsão para 20 nós estamos falando em quase 3 bilhões e meio só pela questão do Estado estar inadimplente e gozando de liminares. Né? Então, eu acho que internamente no governo a, a, a ainda é considerado importante para Minas Gerais a adesão ao plano e a gente acredita que é uma das formas que a gente tem de Evitar é, essa subida progressiva que a gente está tendo do estoque da dívida é, mediante essa, essa adesão mesmo. Eu perguntaria Presidente, na sua experiência, Presidente, na sua visão. Quer, só, alguém quer falar? É, Fábio, é só, só é. complementando o que o Felipe falou, é o, o regime de recuperação permitiria o um não pagamento nos três primeiros anos e do quarto ao sexto, crescimento escalonado, né? Então a gente está falando de 3,5 b e meio já de dívida, de juros, né? que a gente já, já tem incorporado o uh, nosso total da dívida, e mais 3 bi aproximadamente para o ano que vem. Ou seja, de 2018 até 2021, nós teremos quase que um ano de serviço da dívida somente em cargos de inadimplência. E isso realmente, por isso, como o Felipe falou, a intenção do governo é aderir ao regime por conta desse. De ferimento no pagamento da dívida, né? suspensão nos três primeiros anos, uma volta gradual, e a gente entende que seria a maneira de lidar com o problema da dívida pública. Agora, a perspectiva de que a venda do Nióbio ocorra ainda neste ano, se o cenário do mercado for favorável, e se isso acontecer. Há possibilidade de que o resultado fiscal de 2020 apresente algum pequeno superávit? Bom, o... é, nós queríamos saber como é que está o mercado, se tem buscado essa solução, que a Assembleia, a duras penas, aprovou o nióbio, né? a venda do Nióbio. Lógico que não é a mina, né? mas é uma situação quase emergencial, então foi aprovada aqui. E a expectativa do Poder Legislativo é que isso, é, é, vamos dizer assim, fosse permeável? O mercado tá, não está permeável ainda? Eu ou... ah, é, saber como é que é essa. O secretário Otto tem acompanhado Senado. isso pessoalmente, mesmo, essa questão toda da negociação do, dos recebíveis do Nióbio. É, a intenção do governo realmente era de concluir essa operação ainda no exercício passado. É, por uma questão de timing, é, de aceitação de mercado, ela acabou ficando para os primeiros meses desse ano. E, com a pandemia, é, o governo entendeu que não era o momento é, correto de, de dar prosseguimento com mais ênfase nessa, nessa negociação, até porque a gente tem toda uma questão de cotação do nióbio, é, de recebimento do, do, próprio, do próprio mercado, né? É, é o que o secretário Otto sempre comenta, por querer vender, é, o Estado quer. A gente tem quem queira comprar, precisa quem queira comprar, e que precisa comprar no valor que o Estado considera justo para esses recebíveis. Então, é, acho que essa, essa suspensão temporária nessa, é, nessa negociação foi exatamente para que o Estado pudesse sentir um pouco melhor o mercado, é, apurar com os possíveis interessados a questão do, do valor de mercado desses recebíveis. É, então, acho que ainda está bastante nessa situação. A gente está aí com o, o mercado voltando a aquecer, né? Então, acredito que é, com a melhoria há ao assim, interesse e, e um planejamento do Estado em dar segmento com a operação. É, não temos ainda como garantir que ela vai ocorrer no ano de 2013. 2020, mas com certeza, caso ela ocorra, e dependendo dos valores em que, em que ela seja é, realizada, existe a possibilidade de um pequeno superávit sim para o ano é, para esse ano, para o exercício corrente. Pois não. Quer fazer alguma consideração? Eu gostaria aqui de agradecer a presença dos debatedores, né? E pela disponibilidade de vir, a gente sabe que essa pandemia trouxe muitas dificuldades, né? Talvez seja é, um, o maior motivo de um descontrole nas contas públicas e tudo. Eu queria que apenas. É, eu sei que os investimentos são baixos né, nessa situação e houve muita transferência do governo federal para combater a Covid, que foi positivo, e mas eu sou do ramo lá da medicina e estou sentindo o seguinte, na minha região e em outras, apesar do investimento baixo, nós temos uma estrutura hospitalar que é fronte de cada macro-região. É, a gente já pediu ao secretário, ao presidente da FEMIG, e nessa hora... É, até o estado de calamidade facilitou, até a lei de responsabilidade fiscal, afrouxando né? é, um pouco ah, os compromissos até o fim do ano. E com baixo investimento, eu tenho sentido, apesar que Minas não está mal é, com relação ao índice de mortalidade, mas sempre vida, de qualquer forma que se perde e aumenta o índice. É muito negativo. Então, o que eu sinto lá, é, é lógico que isso aí eu gostaria apenas é, de fazer essa. pontuar isso, porque há uma toda uma estrutura de hospitais macro-regionais. Eu estou na regional de, do Noroeste, Alto Paranaíba. É uma região que tem 900 mil pessoas. E, muitas vezes, nessa dificuldade, a gente é muito cobrado. E parece que, é, em Minas, a coisa começou a caminhar para as macro-regiões e para as cidades menores, né? a, a, o número de mortes, que tem essa publicação todo dia. O que, é que tem acontecido lá? Eu tive que arranjar um... Porque o hospital continua também atendendo as outras doenças, as outras patologias. Urgência, emergência. Então, eu destinei nas minhas verbas impositivas 700 mil para comprar um aparelho que chama é, amplificador de imagem, para resolver os problemas de fartura, de cirurgia, é, já dentro da, de uma tecnologia moderna. E tem mais ou menos né, três meses que a gente está aguardando e o dinheiro já foi repassado. Eu não sei, vocês são da fazenda, eu não sei como é que é o, a tramitação disso. E isso não chega. O que, é que está acontecendo com as pessoas que fraturam? E tem muitos casos, principalmente idosos, etc. Está cicatrizando a fratura. Isso chama é de Essas fraturas ficam cicatrizadas. O doente vai tornando-se mais, cada vez mais frágil, né? E mais vulnerável. E a fila fica grande em casa, aguardando o chamado. Eu estou dizendo isso devido o que é mais importante é sobreviver na sociedade que se propõe organizada. E o governo, é, não, eu tô, como um todo, como um todo no Brasil, o governo ele está é, sempre com dificuldade de aplicar dinheiro na saúde. Você sabe disso. E durante três meses eles me pediram para aguardar, porque a firma quebrou. Que, que, que vende, aliás não, esse é outro caso. Esse dinheiro está pronto depositado, já deve ter chegado na Femiga há muito tempo e não, não faz a compra por questão, é, é, vamos dizer assim, burocrática. E a burocracia ela está sendo autofágica, está causando desastre, né? Isso assim é apenas para você pontuar lá nas suas reuniões, tentar agilizar, se for possível. Eu sei que não é. Não coisa sua, eu estou pedindo um apoio, uma ajuda. Eu já bati para todo lado. Eles vão falar que a gente é chorão, mas não é não, a gente mexe com vida. Né? E tem esse aspecto: quer dizer, o dinheiro é da verba impositiva, não compra o aparelho. Isso traz um vício até para o servidor, até para os médicos. Ah, vai levando, apesar né? da compaixão e tudo. Bom, esse é um caso. O outro é um tomógrafo, que é super importante para avaliar a, vamos dizer assim, a extensão causada por uma COVID no pulmão, nos outros órgãos, etc. E esse tomógrafo tem mais tempo. E foi comprado pela FEMI, mas a firma quebrou. Olha, desculpa, tudo bem, quebrou, vamos falar, etc. Será que não tem um chunte, um desvio mais rápido, um atalho, burocraticamente, para salvar a vida? Essa é a pergunta isso está acontecendo é, em outras macro-regiões, porque você sabe que o SUS tem as instâncias, conforme a complexidade da doença, ela tem a primeira atenção básica, que são os postos de saúde, as UPAs, etc., e depois tem a média e alta complexidade. Então, nós temos isso lá e tem pressão que falta muito. A gente conhece, sabe como é difícil o transporte, né? É, de uma instância menos complexa para mais complexa isso está acontecendo e então é mais ou menos isso a gente queria tentar lubrificar os caminhos para que seja mais permeável mais rápido para salvar vidas então a burocracia no meu entendimento é, com compaixão de todos a gente poderia o próprio governo prestar mais atenção nisso quem sabe mesmo com aí Dinheiro que vem poderia sobrar um pouco para investimento, da, criar a parte estrutural e funcional das macro-regiões para salvar muitas vidas. Viu? Essa é uma, uma reclamação que eu estou pedindo, apenas com humildade, sabendo das dificuldades que o governo já tem, né? mas muitas vezes o papel, a Constituição, ela traz muita esperança e materializa pouco aquilo que está escrito. Eu sei que é próprio do desenvolvimento. Mas isso aí é um apelo que eu faço à Vossa Excelência lá para a que sabe era... poder até ajudar a gente. Não, é importante o, o registro, deputado. É, a, a, o senhor comentou, né? Apesar da gente ter pouco o volume baixo de, de investimento, esse ano até agora a gente já conseguiu investir mais que 100% do que tinha sido feito no mesmo e período do ano passado. Vez, eu estou dizendo assim: a dificuldade de é, vamos dizer assim, de, a, o tempo urge porque a morte está sendo tá acelerando não com certeza é eu... é, aí o que eu estava comentando é porque boa parte desse investimento inclusive são para área de saúde mesmo e acho que talvez seja um volume muito grande de recurso é, a equipe técnica em quantitativo limitado para processar tudo e a gente sabe que tem toda a legislação é, federal é, Talvez até ouso falar um pouco desatualizada que a gente tem nesses procedimentos todos que acabam tornando isso mesmo é, um pouco burocrático, é. mas acho que vale a pena o, o registro é, até para que, apesar de não ser nossa área especificamente né, a gente leva o conhecimento do, do secretário de saúde, é, acho que os casos concretos são importantes até para que ele consiga rastrear e mapear o que está de é. fato acontecendo, então a gente leva o conhecimento dele sim. É, eu entendo houve até um certo atropelamento por conta da representação federal na região diretamente com o ministério e acho que cada já não pode ficar fazendo crítica mas eu estou dizendo assim ah, o ministério através do aspecto político partidário começou a interferir diretamente sem dar satisfação na hierarquia de minas gerais e aconteceu de colocar aí até 20 é, respiradores em micro-regiões, esquecendo a macro. Porque uhum. é a macro que, é que, que atende a muita entendeu como é? Invertendo até, a, vamos dizer assim, a estrutura. O outro é complexo, o outro, o outro é de segunda é, complexidade, a alta complexidade e a média. Uhum. Atendendo a média, diretamente o governo federal, eu sei que seria difícil de mexer, eu uhum. sei, né? O país é republicano, mas ele é presidencialista, e a gente entende isso aí. Né? Mas é só para avivar o, a, a nossa demanda, né? e, vale e quem sabe podemos viabilizar mais a vida. Viu? Obrigado, senhor. Bom, eu acho que eu pergunto aos senhores deputados se tem. É, quer fazer uso da palavra. Não estou vendo lá mais as figuras lá à distância e aqui só tem a nossa querida Laura Serrano, né? Nossa deputada e brilhante na economia. Que se ela quer falar alguma coisa. Senhor presidente. É. É, Deputado Virgílio com a palavra. Isso é importante a sua manifestação. Senhor presidente, eu estou no, no espaço de uma, de uma... É, conexão muito ruim. Eu tirei aqui a máscara, então eu já, já usei a palavra. Então eu vou, vou dispensar e deixar meus cumprimentos aí a, a todos. E de outra feita eu terei uma participação. Vou ter, ter que desligar para melhorar aqui. Eu, eu praticamente não estou ouvindo o que está vindo aí. Não está ouvindo? Ouviu agora? Tá, não. Deputada Laura. A hora que, que restabelecer a conexão com o deputado Virgílio, nós vamos voltar a palavra para ele. Mas antes disso, nós gostaríamos de ouvir a deputada Laura Serrano. Obrigada, senhor presidente. É, eu serei muito breve. Eu gostaria apenas de agradecer ao senhor Felipe, é, ao senhor Fábio e à senhora Conceição pelos esclarecimentos, pela apresentação. É, considero que foi tudo muito bem explanado, os gráficos são bastante. Claros, inclusive em relação aos questionamentos que foram apresentados aqui hoje, a gente teve respostas é, muito satisfatórias e com base é, nas evidências, nos resultados que a gente vem tendo até agora. Então, mais uma vez, agradecer aos representantes do governo de Minas. Muito obrigada, senhor presidente. Oi, Eu pergunto se já tem. Forma da gente saber se está restabelecido a conexão com o deputado Virgílio. Ele disse que está num lugar difícil. Deputado Virgílio, está me ouvindo? De... É. É. Ele não está ainda em conexão, eu vou passar a palavra para as considerações finais O doutor Felipe, doutor Fábio e também a senhora Conceição Barros, né? Resende. Bom, presidente, Felipe. Ele, é, só agradecer mesmo o convite da, da Assembleia, falar que é sempre um prazer para a Secretaria de Planejamento e Gestão vir a essa casa debater com os senhores deputados e com a população de Minas Gerais. É, nos coloco à inteira disposição da Assembleia Legislativa para todos os temas que os senhores acharem oportuno. É, e coloco a minha a equipe, todo mundo à disposição da Assembleia mesmo para debates futuros. É, e agradecer mais uma vez o convite. Muito obrigado. A palavra o doutor Fábio, subsecretário. Bem, obrigado, presidente, pelo convite. Né? Como o Felipe falou, é sempre um prazer para nós do servidores do executivo participarem do, do debate na, na Assembleia. Colo, como é, coloca à disposição a minha equipe do, da Fazenda, do Tesouro Estadual, para qualquer dúvida. E só um comentário: no, essas informações, grande parte dessas informações, estão disponíveis no site da Fazenda, no campo do Tesouro Estadual nós temos um portal que é o iFinanças ali a gente tem um resumo de todos os indicadores fiscais do RGF né e do RHEL à disposição tem um comparativo do ano anterior e o do presente exercício então fica a população quem tiver interesse é só acessar o site da secretaria fazendo campo estadual tesouro estadual no iFinanças essas informações contábeis fiscais estão disponíveis a todos muito obrigado obrigado senhor e agora a senhora Maria Conceição Barros. Maria não, Conceição Barros, Rezende. Estamos, estamos à disposição na Secretaria de Fazenda, na Superintendência Central de Contadoria Geral, que faz parte da Subsecretaria do Tesouro. É, e temos as informações necessárias das dos dados fiscais estamos sempre à disposição de vossa senhoria muito obrigada pela atenção de hoje portanto eu quero primeiramente agradecer doutor Felipe doutor Fábio né, e a senhora Conceição Barros também né, pela presença pela disponibilidade de vir esclarecer é, esses o problema da lei de responsabilidade, de responsabilidade fiscal com relação ao, ao alcance das metas, né, as dificuldades que é, por Minas Gerais e não só Minas, mas todos os estados da federação passando aí por essa dificuldade, é, vamos dizer assim, quase imponderável de uma pandemia, né, e que a gente é, tem que ter a melhor luz para ver se conseguimos para ver se nós conseguimos é, caminhar no sentido de amparar a população, principalmente aqueles mais humildes, né, no tocante à saúde, aqueles mais distantes, e aí não tem dúvida, o governo federal também fez os repassos, o governo estadual identificou, né, sensibilizou com o estudo, é uma questão de compaixão. Isso veio trazer uma desorganização, é, na nossa equação da existência do Estado para servir o povo e a gente sabe que é, nós estamos passando por muitas dificuldades já com déficit fiscal historicamente crescendo, né, e com inflação a gente sabe dos muitos das muitas variáveis que torna negativo, né, assim não conseguimos fácil superar essas dificuldades que têm que sido crônicas, por isso mesmo a Assembleia se dispõe, através dos nossos dispositivos, do regimento interno e também com, de acordo com os outros poderes e principalmente com o Executivo, para ver se unidos nós podemos vencer essa etapa tão difícil. Então eu queria agradecer pela disponibilidade, pela sensibilidade e a compreensão de estarmos juntos, que tudo isso nós vamos. Voltar a falar na nossa comissão de fiscalização e orçamento. Dentro de pouco tempo nós temos um plano plurianual para ser analisado para 2021 né? e fazer as correções necessárias para 2021 nesses plano e também é, analisar a LOA né? de uma maneira que a gente. Não tem dúvida. Agora, a análise está voltada para compreender a situação do momento da, pande da pandemia e a economia acaba ficando mais difícil de fazer uma equação com justiça social. O primeiro problema agora é a saúde. Então, há uma simetria de gastos com relação ao desenvolvimento econômico, a economia e, a, a, vamos dizer assim, a nossa saúde, a nossa vida, né? e isso traz um realmente é, um uma conturbado né a situação mas nós temos que ter equilíbrio para entender que a vida às vezes nós temos que buscar as reservas que o Brasil tem que os estados têm e fazendo um esforço para ver se de maneira inteligente a gente possa é, com todos conjugando uma busca de um resultado de uma sobrevida melhor das pessoas então eu agradeço pela presença e agradeço a Laura Serrano, que é do, do ramo da economia, né? mas também voltado para todos os indicadores sociais, aí no caso da saúde, que tem nos ajudado muito aqui na Comissão de Fiscalização e Orçamento, e também aos outros deputados que estão à distância. Agradeço mais uma vez, dizendo que, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, determina a lavratura da ata Encerro os trabalhos com o meu muito obrigado a todos.